Você pode ser substituível no que você faz, mas não em quem você é. Qualquer pessoa pode aprender sua função, seguir o mesmo passo a passo, entregar o mesmo resultado. Mas sua maneira de ser, sua energia, seu cuidado e o jeito como você trata as pessoas, isso ninguém consegue copiar. O que realmente marca não é só o que você faz, mas como você faz. E principalmente, como você faz os outros se sentirem. Função qualquer um aprende, técnica qualquer um domina, processo qualquer um executa. Mas a presença, o caráter, a essência que você carrega é que são únicos. É isso que cria conexão, gera confiança e deixa marcas que não se apagam nunca. No final, é isso que te torna único e insubstituível.